Olá, galera! No último sábado, dia 12, o Clube Capeja abriu as portas para mais um bailão que contou com casa cheia, ou seja, foi mais um sucesso. Ailton França desfilando os grandes sucessos do forró e, em seguida, Laio Henrique desfilando o melhor do piseiro. E neste sábado tem mais uma atração, ou seja, o Clube Capeja estará aberto novamente para mais um bailão neste sábado, dia 19, Rafael Viana, a partir das 22 horas, no Clube Capeja. E no outro sábado, dia 26, mais um bailão em dose dupla, Laio Henrique e Bruno Ferraz. Lembrando que o Clube Capeja é sob o comando de Laio Henrique e também de Carlão Lanches, atendendo Jacutinga e região, proporcionando para você um grande divertimento no fim de semana, onde a casa está sempre lotando e todo mundo se divertindo com muita segurança e comodidade, além de curtir uma boa música dançante ao vivo com os cantores da nossa região. Clube Capeja, neste sábado com Rafael Viana e no outro sábado com Laio Henrique e Bruno Ferraz. O Clube Capeja fica na estrada que liga Jacutinga à Estância dos Vieiras. E o Clube Capeja fica bem próximo da Estância dos Vieiras. O seu papifa junto não funciona mais comigo. Te quis até demais, hoje eu não quero nem de graça. Relembre como é ser solteiro, desimpedido. E curtir essa vida é bom demais.